mesmo artista. Você tem outra viagem, rapaz. Vai, professor. Prazerzão, Diego, Fogo Goiânia aqui de Goiânia. Mais uma vez agradecer ao Botafogo aí, o pessoal do marketing aí. Uma ótima experiência, nunca deixa passar essas questões de experiência. Conhecemos os jogadores aqui no salão do hotel. Amanhã pode ter certeza que vai ter muito apoio no estádio. Ótima experiência para amanhã dar mais gás e com certeza a gente leva esses 3 pontos para casa. 2 jogos seguidos vendo Fogão, é bom demais! Bom demais, né? Vamos! Fala galera, aqui é o Gustavo. Hoje eu tive uma experiência sensacional de conhecer os jogadores hoje, como o Gatito, o Diego e o Daniel Borges. Cara, sensacional essa experiência que o Botafogo está fazendo pela gente. Inclusive, ganhei até um brinde aqui ainda. Então, pessoal, eu recomendo que você entre o sócio desse jogo, camisa 7. Cara, sensacional. Parabéns ao Botafogo. É nóis. Vamos, Fogão!